Sports é um canal desportivo, online, via streaming. Fazemos todas as modalidades amadoras dentro do pavilhão. Também podemos funcionar fora do pavilhão. W Sports. W Sports. Esta transmissão é-lhe oferecida por W Sports.
Muito boa tarde a todos os espectadores de W Sports. Bem-vindo a mais uma transmissão mágica no seu canal W Sports para todo o mundo. Hoje, a partir desde a escola secundária do Lumiar, neste magnífico pavilhão, para lhe apresentarmos este jogo que é uma derradeira final entre ACC, o Académico Clube de Ciências, e a Sociedade Recreativa do Manjoeira, que disputam o terceiro jogo nesta meia-final que dá acesso à final da Divisão de Honra da Associação de Futebol de Lisboa. É este o jogo que escolhemos e que, em qual agradecemos a toda a direção do ACC pelas condições cedidas para que hoje seja possível estarmos aqui ao vivo e a cores para todo o mundo e a darmos a todos o melhor futsal de Lisboa. Hoje pode-se dizer que é certamente a capital do futsal. Há pouco acabou mesmo aqui ao lado, no pavilhão João Rocha, o pavilhão do Sporting, em qual o Sporting venceu o seu rival, o Sport Lisboa Benfica, por 5-4. Esse jogo, de primeiro jogo de play-off do campeonato principal da Liga Sport Zone, o campeonato principal da modalidade. Neste caso não é o campeonato principal da modalidade, mas sim o campeonato principal do Distrito de Lisboa, a Associação Futebol de Lisboa. Também nós, um agradecimento pela autorização dada para que nós estamos aqui hoje para fazer a transmissão deste encontro. Antes de falarmos um pouco das equipas, árbitros desta partida, nomeados pela Associação Futebol de Lisboa, Rafael Martins, Luís Fernandes e João Jesus. São estes os árbitros nomeados para este encontro. As equipas, para chegarem até aqui, defrontaram as meias finais, já disputaram dois encontros. Esses dois encontros empataram os dois jogos. Foi certamente dois jogos muito intensos, só com as vitórias a saírem nas grandes penalidades. Um igual nesse primeiro confronto, em que o Académico de Ciências, nas grandes penalidades, venceu por 3-1. E no segundo confronto, 4-4, mas a sorte sorriu à equipa do Manjoeira. Hoje temos aqui o terceiro jogo para apurar a equipa que vai defrontar o Vialonga, que já se encontra na final. Certamente muitos adeptos e mesmo a própria equipa do Vialonga a acompanhar certamente este jogo aqui no pavilhão e também pela nossa transmissão, certamente, para saber qual a equipa que vai marcar presença no próximo fim de semana, ACC ou Manjoeira, para defrontar a equipa do Vialonga, também em três jogos, a começar no próximo fim de semana, sábado e domingo, e, se for o caso, no próximo em terceiro jogo, marcado para dia 30, já no final deste mês. Por isso, um bom tónico para acompanhar este encontro, em qual a W Sports faz questão de acompanhar também este encontro para todo o mundo, e é mais uma oportunidade do futsal de ter a sua visibilidade, neste caso no distrital. É sempre um prazer divulgar e transmitir estes jogos mais importantes deste campeonato, neste caso a Divisão de Honra da Associação Futebol de Lisboa. Podem dar o vosso palpite também no chat que está disponível no nosso canal. Hoje, com a transmissão no Facebook, optámos hoje também, e daqui para a frente, se calhar, vamos optar também na transmissão pelo Facebook. Este jogo irá ser feito o upload depois no YouTube para uma maior visibilidade, mas a todos que podem escrever também, interagir com a nossa transmissão, dar o seu palpite, quem vai passar à final. É o desafio, ACC ou Manjoeira, quem acham que vocês pensam que vai vencer e vai chegar até à final. Por isso, um bom tónico no momento em que as equipas estão a entrar no recinto com uma boa casa. Espera-se casa cheia, está quase. É bonito de se ver aqui. É sinal que o futsal distrital está bem.
um excelente trabalho também realizado por esta associação, a associação mais importante do país, sem desprimor às outras, é claro, mas é a maior, certamente. Este é um dos últimos jogos da época, a época já vai longa, quase todos os campeonatos já acabaram, aqui ainda se joga para saber qual equipa vai à final e que vai dar acesso à 2ª Divisão Nacional. ACC ou Manjoeira ou Via Longa, uma dessas equipas vai subir certamente à 2ª Divisão Nacional, que vai estar na próxima época a disputar esse campeonato. Transmissão em direto a partir do pavilhão da Escola Secundária do Lumiar para acompanhar já de seguida este encontro, quase a começar. Agradecer a todos a vossa presença no nosso canal. Vamos quase a começar a partida. A bola vai sair à equipa, presumo, da casa. Um grande ambiente aqui, muita expectativa, com casa cheia, praticamente com 300, 400 pessoas, certamente nesta bancada que é única, este pavilhão de escola, como é normal em pavilhões de escola em todo o país, mas com muito público para presenciar esta partida. É certamente um jogo muito interessante hoje de se seguir. ACC, Académico de Ciências, Sociedade Recreativo da Manjoeira. Vamos ver quem segue para a final. A bola vai pertencer à equipa da casa. O ACC. Então vamos ao jogo. Thank you.
Yeah!
Chegamos ao intervalo deste encontro, nesta primeira parte muito bem disputada entre estas duas equipas e também muito equilíbrio, como já se previa. O Manjoeira entrou melhor nesta partida ao inaugurar o marcador logo de início, desde cedo, mas o ACC equilibrou e empatou também esta partida, mas o Manjoeira a jogar fora do seu recinto, mas está muito mais por cima que a equipa da casa. O ACC está algo tímido a impor também o seu jogo, mas o Manjoeira a dar tudo neste encontro, também o ACC, mas um bom tónico para acompanharem esta segunda parte daqui a pouco, para ver no nosso canal em direto e em exclusivo a cores e ao vivo. Fiquem connosco, vamos fazer também aqui um curto intervalo, voltamos já de seguida, até já. Esta transmissão é-lhe oferecida por W Sports. É um canal desportivo, online, via streaming. Fazemos todas as modalidades amadoras dentro do pavilhão. Também podemos funcionar fora do pavilhão. We'll be right back.
Esta transmissão é-lhe oferecida por W Sports. Estamos de volta para a segunda parte deste Académico de Ciências 1, Sociedade Recreativa Manjoeira também 1. Fiquem com a segunda parte neste grande jogo, grande espetáculo de futsal da Divisão de Honra da Associação de Futebol de Lisboa. Vamos ao jogo. Yeah!
quase, quase no final desta partida. Faltam 33 segundos para acabar esta partida, com o Manjoeira na frente a vencer por 4-3, mas o ACC tem agora a oportunidade para empatar esta partida, a equipa da casa. Vamos ver o que acontece. 33 segundos para acabar. O Manjoeira tem tudo para chegar à final, mas é o ACC que vai bater este livro. E a falhar e a passar o perigo para a equipa do Manjoeira. Quase a acabar esta partida e sai ali um cabeceamento agora. Ainda insiste o Manjoeira, vai para o ataque, pode fazer, e é o golo, e a matar o jogo autenticamente, a fazer o 5-3, e o Manjoeira está na final. O resultado, quando faltam 20 segundos para acabar este encontro, e que grande ambiente, isto mais parece um jogo de primeira divisão, com casa cheia nesta meia-final, neste terceiro jogo da meia-final do play-off da primeira divisão de honra do Campeonato Distrital de Lisboa. Segundos para acabar, sai ainda o remate, vai o Manjoeira ainda para o ataque, o que é que vai fazer, e sai mais o golo. Olha, é o golo do Manjoeira, a fazer o sexto golo para a equipa do Manjoeira e aumentar o marcador. Grande final de partida para a equipa forasteira. O Manjoeira vem até aqui, até ao Lumiar, alcançar uma preciosa vitória que coloca a equipa na final deste campeonato. 6-3 é o resultado final. Chegamos ao fim deste ACC 3, Manjoeira 6, e o Manjoeira está na final deste campeonato, onde vai defrontar o Vialonga no próximo fim de semana, numa final disputada há 3 jogos também, como foi esta meia-final, onde se registou 2 empates, e neste terceiro jogo o Manjoeira saiu vencedor por 6-3. De salientar este pavilhão, com uma moldura humana completamente a abarrotar este pavilhão. Nesta divisão, de salientar, o melhor futsal passa na W Sports, o campeonato distrital é aqui, entre outros, onde se faz o melhor desporto aqui na W Sports. E é com esta festa que ficamos, a festa do futsal. O Manjoeira está na final do campeonato. Ficar com as últimas imagens da festa dos adeptos do ACC, os adeptos da casa a saudarem efusivamente, como podem ver nesta imagem. Que bonito é esta festa do futsal, apesar da derrota. Fiquem com este, com esta festa gloriosa. Isto é o futsal. Do outro lado é a festa do Manjoeira. Manjoeira passa para a final, onde vai defrontar o Vialonga. Thank you.
O ACC vai se despedindo dos seus adeptos. Um grande jogo de futsal, hoje aqui protagonizado por estas duas grandes equipas. Fizeram um excelente campeonato. Acabou para o ACC, mas o Manjoeira prossegue ainda o seu campeonato. Vai defrontar o Vialonga no próximo fim de semana, no primeiro jogo marcado para o pavilhão de Vialonga no próximo sábado. Se quiser acompanhar esse grande jogo, então vá até Vialonga para acompanhar o primeiro jogo do play-off da final deste campeonato distrital, a primeira divisão de honra. E é com estas imagens finais que me despeço. Agradeço a todos os que acompanharam esta transmissão em direto. Agradecer também a toda a direção do ACC e também a colaboração da equipa do Manjoeira e na autorização também para esta transmissão à Associação de Futebol de Lisboa. Os nossos parabéns, um bem-aja, voltamos numa próxima oportunidade com muito mais desporto, o melhor desporto no seu canal AW Sports. Até lá. Esta transmissão é-lhe oferecida por W Sports.